Vai cair em cima de mim. Sabia! Ah, agora que eu fui ver que o Falcão tava focando, agora espera eu encher a barra de vida. Acho que eu tô com o tanque tudo cheio. Ah, faltando um tracinho, não é nada. O lazarento. Pelo menos isso daí tem time certo pra usar a fraqueza dele. Zé, o que é o peixe gato e o cavalo marinho? Ainda bem que o ponto fraco cancela o ataque.
Ah, eu gosto dessa música, é bem mais clássica. Eu errando meu time. Sem tomar dano. Pronto, agora posso fazer speedrun. Bicho lazarento. Será que eu faço da vida? É. Ai, meu Deus. Sabia. Ai. Vacilação, né? Vamos lá. Habilidade. Enche os tanques. Ainda bem que a armadura tem isso. Pena que foi mal aproveitada. Thank you.
menos carregado, então. Ô Foco, por que que você não tá focando? Será que é porque ainda tá de dia? É sacanagem. Esperar. Odeio essa mardura dele. Odeio. Ah. Mas a música dele é boa. Ai não! Vai, toma! Ai lá, ia. Toma, toma mais uma. É, fica. Pronto, já sei o seu time já. Vamos apelar. Tá bom. Ah, só que não tá nada boa. Vamos lá. Vem, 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 vem. Very hard boss.